é o novo hit, vai fazer o teu passinho. Todo mundo time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Pio. Galera, esse aí é o hit que tá estourando no Brasil. E hoje eu vim falar aqui pra vocês como foi que a gente fez esta música, que já vai aí passando de centenas de milhões de reprodução aí na internet. Um sucesso que de terça-feira pra cá vem viralizando muito. Então eu venho aqui passar pra vocês, explicar como é que foi, mostrar como é que foi o processo de gravação até essa música estourar no Brasil. Lembrando aqui, vou deixar aqui na descrição o link do canal do Luiz Poderoso Chefão, que foi o produtor que juntamente comigo fez essa música. E quero deixar também aqui o link do canal do TV Sem Futuro, que foram os idealizadores do meme Bora Bill. E quero mandar um abraço também pro meu amigo Moraes, que é o cara que fez o áudio, né? Que viralizou aí no Brasil o áudio Bora Bill. Então vamos lá. Como foi que a gente fez? Em uma tarde como esta, eu tinha acabado de fazer uma gravação aqui para um cantor que eu vou viajar com ele, que é o Doca Sanfoneira, vou viajar para São Paulo. A gente fez algumas gravações aqui, né, de festas que ia. Aí ele terminou a tarde aqui, nós brincou, comeu um mito, tomou um cafezinho e tal e tudo, né? Tirou umas fotos, gravou uns vídeos, show de bola muito bacana. Aí ele foi embora e eu fiquei aqui, né? Isso o Luiz Poderoso Chefão, em volta de 2 horas da tarde, mandou mensagem para mim, falando: Edu, eu tô com a ideia de uma música. Só que, na verdade, deixa eu voltar um pouco. Luiz Poderoso Chefão, ele é um dos caras que faz as músicas de Luiz Gonzaga. Pega as músicas e, tipo, bota num ritmo de forrozinho que eu amo demais, né? E ele mandou para mim algumas músicas que ele tinha feito, O Nome de Amor, entre outras músicas. Pô, velho, tu tá foda, tá botando as músicas da hora demais, tô gostando. Isso porque também a gente tava pegando algumas músicas dele, né? E ele mandando pra mim, eu fazendo os vídeos, montava a frase e colocava. E esses vídeos estourou, tem vídeo que pegou 500 mil, 100 mil, enfim. Vários vídeos nesse ritmo, como vocês podem acompanhar no meu Instagram, que também vai estar aqui na descrição, tá certo? O Instagram lá meu é @edumatu. Vamos continuar. Aí Luiz Poderoso Chefão falou: rapaz, tô com a ideia de uma música da hora, do meme Bora Bill. Aí eu já vi esse meme, que eu já tinha visto, né? As vou, esse meme tá estourado mesmo, aí tu tá com a ideia de uma música, aí como é que vai ser tal, tal. Aí, agora vamos à parte mais importante. Vou até falar pra vocês, ó. Aguarda aí. Agora no próximo vídeo, vocês vão ver aí a conversa, eu com o Luiz Poderoso Chefão, né? A gente conversando, idealizando e bolando a ideia pra montar essa música que virou hit nacional, tá certo? Um forte abraço, acompanha o vídeo. Ei, ficou da hora, mano. Top, top, top. Você tá botando a música da hora, um doido. Agora você é topado, velho. Ei, tá da hora esse meme aí, já vi. Acho que estoura, um doido. Rapaz, nunca tentei não, doido. Como assim? Me deu uma ideia aí, pô. Nunca tentei, não. Vi esse vídeo aí, pô. Mas o cara faz tipo assim: Bill, tava olhando o jogo, a namorada sumiu. O cara gritou: Bora, Bill! Ela sumiu. Eu não sei, não. É só rir pra essas porra, viado. Tipo assim, já tinha melodia, entendeu? Era só pra escrever. Eu vou te mostrar aqui a ideia dessa parada do Bora, Bill aí. A melodia é mais ou menos assim, ó. Olha, cheguei no barrozinho, menino, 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 teru. Nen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 
uma almofada, coloca dentro do guarda-roupa. Aí tu começa, bota no fone e canta, mete ficha. Aí tu manda pra minha voz, eu só posso editar. Começou a pelada e tal. Tipo assim, eu quero botar uma história que seja jogo, né? O futebol, que é a parada deles lá. O jogo, como tivesse o paredão, entendeu? Tipo, começou a pelada e tal. O paredão tocando, alguma coisa assim, entendeu? Olha que começou a pelada, nino nino de Monteiro. O paredão tocando, nino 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 inteiro. Do nada o DJ gritando, nino nino. Uma coisa, tipo, bolar, entendeu? Pronto, então beleza. Manda aí a batida. Eu gravo no gravador de voz. Eu mando pra você. Você mixa aí. Vou gravar tipo assim. Tá ligado aquela tipo de música? Tá ligado? Pra ficar um negócio fuleiro. Aí na hora que nós for postar um Reels, eu gravo aqui, tipo, pra dar a música, na hora do Bora Bia eu faço a dancinha, tá ligado? Aí eu convido você como colaborador e nós estressa a porra aí. Beleza, beleza, vou te mandar aqui, vou salvar, vou te mandar. Tipo assim, vai ser duas partes, entendeu? Vai ser a primeira parte, vai ter uma viradinha, a segunda parte, depois entra o refrão. Porque ela vai se repetir, entendeu? Elas vão se repetir, as duas partes se repetem pra poder entrar o refrão, pra não ficar curto. Só pra te ter ideia. Aí vou mandar o áudio pra ele ser bem levinho, vou mandar em 96, entendeu? Não sei se vai ficar com muita qualidade. Não sei se encaixa, mas vai lá. Cheguei numa pelada, tava tocando piseiro, tá ligado? Aí não sei se encaixa essa parte do piseiro, porque é forrozinho, né? Aí você que entende música, você me dá dica. Aí a outra parte aqui nós vamos encaixar aqui. Cheguei numa pelada, ao som do forrozinho. Cheguei lá na pelada para tocar o piseiro. Cheguei lá na pelada. Porra. Cheguei lá na pelada, tava tocando o piseiro. Liguei pra minha galera pra cair no desmantelo. Aí, vamos mais pra frente. Cheguei numa pelada, ao som do forrozinho. Liguei pra minha galera pra cair no desmantelo. Ah, não encaixou não, ó. Mano, essa voz tá perfeita aí, mano. Tô te falando, é estouro. Vai lá. Cheguei lá na pelada, pau. Porra, de novo. Cheguei lá na pelada, o som do forrozinho. Galera, vai gritando, vai logo, meu garotinho. Não, vai logo não, tira essa parte. Cheguei lá na pelada, o som do forrozinho. Galera, lá gritando, aí, meu garotinho. Não, tem que ver aí outra parte aqui. É tipo enaltecer quem vai entrando no jogo, tá ligado? Porque pode as pessoas usar, tipo, vídeo, tipo, entrando na pelada, pá, fazendo forrozinho. Tipo, a ideia de nós fazer pra viralizar é essa aí. Cheguei lá na pelada, o som do forrozinho. Galera, vai gritando, faz o gol, meu garotinho. Pô, agora tem mais. Peraí, vamos lá. Não, beleza, pô, beleza, mano. Essa tua ideia tá top, entendeu? É porque como eu tô meio perreado aqui, aí eu deixo nas tuas mãos, mano. Entendeu? Aí tu mete ficha e tu pode mandar desse jeito mesmo que tu tá mandando pra mim. Fica perfeito, só manda no tempo, entendeu? Aí eu vou montar aqui e meto ficha, mano. E a gente tem que ser o primeiro. Uma coisa vai viralizar, tô te falando. Aí depois a parte do Bora Bia. Acho que aí tá encaixando essa outra parte que eu mandei, olha aqui. Porra, velho, agora é essa outra parte aí. Vamos mais pra frente. Vai pra você, meu filho. Pô, então eu vou entrar logo nessa parada agora. Daqui até de noite vai ser fazendo isso aí, que vai dar certo, pô. Deixa eu ir lá pro quarto, lá eu pego uma ideia aí e vou escrevendo. Mas daqui mandando um áudio, vou mandar um áudio pro grupo pra mim mesmo, pra não ficar chegando mensagem pra você aí. Aí eu mando um áudio pra você, meu filho. Pra você aprovar. Pô, então Não, pode mandar, pô. Vou entrar logo nessa parada agora. Mandar, não tem problema não. Cara, tô sentindo viralizar essa parada aí, mano. Porque tá em alta essa parada do Bill aí. Mano, tu postar o forrozinho, bora Bill. Porque, tipo assim. O que vai viralizar vai ser essa parte do cara falando Bora Bill, entendeu? O que já tá pronto. Só que a gente tem que fazer uma musiquinha legal, entendeu? Tem que ter um iniciozinho, porque não cola botar só Bora Bill, entendeu? Pra poder tocar no paredão, tá, tem que ter pelo menos um início. O resto vira meme, pô. Agora dentro do quarto, vem comigo. Eu já entrando aqui dentro do quarto. Deixa eu fechar aqui pra ficar mais acústico e vocês conseguirem me ouvir melhor. Aí eu pensei, ainda não tava idealizada a ideia. Então o que foi que eu fiz? Eu peguei. Coloquei simplesmente o sonzinho aqui, aponta aqui pra cá, na tomada aqui, ó. Vem pra cá agora comigo. Eu coloquei o sonzinho ali, comecei a escutar a música e tal. Aí disse, pô, tem uma ideia. Pronto, já botei aqui no som aqui pra ficar mexendo aqui, escutando aqui. Aí dá certo. Aí vai acrescentando aí, vai dar certo. Edu do Piseiro. Acrescenta aí, velho, muda aí. Ó, peguei. Eu cheguei na... Só com a voz, tá ligado? Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Galera lá gritando, faz gol, meu garotinho. Esse moleque é bom, é o melhor do Brasil. O narrador gritou, Bora Bill, tá ligado? Tchau! Acrescenta aí, velho, muda aí, alguma coisa pra nós meter marcha. Então lá vão cinco. Eu cheguei na pé.
Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. A galera gritou, faz gol, meu garotinho. Esse moleque é bom, é o melhor do Brasil. Até o narrador falou. Não, agora falta fala aqui. Até o narrador gritou: bora, Bill, tá ligado? Deixa eu pegar o celular de mim aqui pra escutar, porque tem que entrar no tom da música, né? E quando começa ali, aí o cara fica conversando, né? Aí a segunda parte é onde entra essa parte aí. Ou tem que repetir duas vezes. Já, quando entra ali o começo da música que tu mandou, já entra falando, já, e repete de novo. Ei, pô, ele não é jogador, ele é o técnico, ele é o dono do time, pô. Ah, é? Yeah, porque tem que ter contexto, pô. Por isso que eu ri aí, ó. Não, não, pô, vai repetir duas vezes essa mesma parada que tu tá falando, entendeu? Aí depois vai entrar o outro lado, bora. Tipo assim, quando tu fala, é o melhor do Brasil, o dono do time tá gritando, bora, Bill, alguma coisa assim, entendeu? Melhor do Brasil, todo. É, esse garotinho é o melhor do Brasil. O dono do time se chama Bora Bill, uma coisa assim. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. A galera gritou, esse é o melhor do Brasil. Não, peraí, deixa eu me concentrar aqui. Melhor, vou escrever, fica melhor. Aí eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o mais novo hit que domina o Brasil. O dono do time, ele grita bora. Ah, não, peraí, deixa eu prender. Tá indo. É, eu tenho um contratempo aqui, ó. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o mais novo hit que domina o Brasil. E o dono do time, ele grita bora, Bill. Bora, filho do Bill. Dá falta alguma coisa aí, pô. Ele tá faltando mais uma estrofe dessa. Aí repete. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o mais novo hit que domina o Brasil. E o dono do time, ele grita bora, Bill. Aí dá um tempinho. Bora, filho do Bill. Tem que dar uma pegada aqui, ó. Bora, filho do Bill, tá ligado? Só que com a voz e no ritmo. Tá faltando uma estrofe, são quatro vezes. Eu acho que assim dá pra fazer. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazendo o passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Eu quero ver todo mundo gritando barabio, uma coisa assim. Aí no caso, pô, faz assim, ó. Eu cheguei na pelada, ao som do forrozinho. Esse é o mais novo hit que domina o Brasil. E o dono do time, ele grita barabio. Bora, filho do Bill. Aí dá outra parte. Eu cheguei na pelada, ao som do Bora Bill. Esse é o mais novo hit que domina o Brasil. Que é que tá aqui, o Bora Bill tá dominando o Brasil, tá ligado? E o dono do time, ele vai gritar não, repete aqui mesmo. E o dono do time, ele grita Bora Bill. Bora, filho do Bill. Que é tipo filho do Bill, que é pra uma parada aqui, tipo assim. É o coisa do pai, tá ligado? Futuramente ele vai ser o substituto do pai. Pronto, vai ficar massa também. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver no Manolino, bora, Bill. Só tenta encaixar aí, pô, esse finalzinho aí. Ficou massa. Agora eu quero ver galera gritando, bora, Bill. Só que tem que ser muito rápido, talvez, ou não encaixe. Agora eu quero ver tu gritando, bora, Bill. Talvez o tu. Agora eu quero ver todo mundo na onda do Bill. Alguma coisa assim, entendeu? Na onda do Bill no final. Pra poder fazer bora Bill, bora Bill, bora Bill do Bill, entendeu? Eu acho que dá, esse na onda do Bora Bill. Todo mundo na onda do Bora Bill, acho que dá. Fechou. Mas não perdi a ideia, peraí. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Agora eu quero ver todo mundo na onda do Bora Bill, pô. Fica bonito assim, quer que tu me diz? Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit e vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu na onda do Bora Bill. Agora eu quero ver você na onda. Agora eu quero ver todo mundo na. Agora eu quero ver a galera na onda do Bora. Não, peraí, tem que escutar a música. Deixa eu pegar a cela de manhã aqui. Pois é, só esse finalzinho aí, entendeu? Eu acho que no passinho do Bill, porque tu vai fazer. Tu vem com a dancinha de lá, aí tu começa a fazer o passinho do Bora Bill. Pode ser. Tem que ser isso mesmo, tem que ser uma parada que vire febre, tá ligado? Que pega e fique na mente, não acaba. Pronto, aí no caso vai ficar, eu cheguei na pelada ao som do forrozinho, esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. Ou melhor, vai fazendo o passinho. O dono do time já conquistou o Brasil, quero ver tu fazer o passinho do Bora Bill. Pera aí, de novo aí. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho, esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil, agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho, esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil, agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Caralho, me alisar essa porra aí, tu é doido, macho. Agora tu grava só a voz, pô. Grava nessa mesmo tom aí, entendeu? Só que naquela pegada lá e me envia. Aí a gente vai meter ficha, mano. Já mete ficha já, vai viralizar, mano. Se Deus quiser, em nome do Senhor Jesus. Me explica aí como é que eu vou gravar. Como é que eu gravo aqui agora pra me mandar pra tu? Porque eu sou leigo nessas coisas, bicho. Eu tô escrevendo aqui no papel. Aí vou escutar aqui. Essa é a chat que você mandou aqui, ó.
Aí agora eu vou fazer com a voz, tá ligado? Eu cheguei na pelada, o som do pozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. Todo mundo já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver todo o passinho do Bio. Eu cheguei na pelada, o som do pozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. Todo mundo já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver todo o passinho do Bio. Tá ligado? Só tem que pegar o pai, né? É essa voz mesmo aí, perfeito. Essa voz mesmo aí, tá perfeito. Entendeu? Só tenta ver uma maneira de tu gravar, tipo, sem ruído, sem barulho, entendeu? Como se fosse um áudio mesmo. Aí eu faço baixar aqui. Vai, bota aí pra tocar, vai. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Eu cheguei na pelada, o som do forrozinho. Esse é o novo hit, vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Mano. Vê de longe assim? Cuide aí, no telefone pra eu ver de longe assim. Tem mais mano pra eu ver, pelo amor de Deus? 1, 2, 3, testando. Diga quem escreve seu texto. Ah, bem, eu só sei contar até 3. Então lá vão 5. Eu tô escutando, tu é doido, olha aqui, eu tô escutando aqui agora. Ei, deixa eu dizer, eu tenho um monte de vídeo aqui, tá ligado? Tu acha melhor eu pegar e sincronizar, porque forrozinho, pô, todas as coisas se encaixam. Só não vou conseguir fazer a dança, tá ligado? Mas a dancinha aqui é, faça a sua dancinha. Aí cada um faz a sua, tá ligado? Porque aqui não tem como gravar de noite. Não tem lugar assim, iluminado e tal. E o ambiente não fica legal. Aí eu acho melhor eu pegar e sincronizar com a música, jogar a frase. Tipo, da frase do Bill e utilizar o áudio e meter pra história no Brasil. Pronto, eu só tenho a história agora só pra galera se ligar, tá ligado? E eu vou meter marcha agora aqui, sincronizar o vídeo aqui. Show de bola. Manda o vídeo pra mim aqui que eu vou jogar no TikTok também. Manda aqui pra mim. 3. Então lá vamos. Poderoso chefão. Olha tu. Eu cheguei na pelada, o som do porrozinho. Esse é o novo ritmo. Que bom, mano, que bom, graças a Deus. Graças a Deus, Deus é bom, né, mano? É tudo dado do seu esforço, cara. Deus sabe o quanto você se esforça pra produzir as músicas. É, desde a época que a gente ia falar pra vocês, Luiz Gonzaga, mano, tá, pá. Entendeu? Porque são músicas que vai pegar todo o público. O público que gostar do Luiz Gonzaga e o público novo que gosta do forrozinho. Então, assim, mano, Deus sabe de tudo, sabe? E sabe de todo o seu esforço. E a gente, é assim, a vida é desse jeito, né? Trabalhando duro que se consegue as coisas, como diz a história. Verdade, mano, verdade. E também eu agradeço por ter me dado esse apoio, né? Chegou assim, com toda a humildade, pô. Começou a postar os vídeos lá, entendeu? Aquela dancinha. E isso foi viralizando, entendeu? Então isso foi uma ajuda muito grande, né, mano? Eu sou grato a isso. Pode ter certeza, mano, que eu vou te dar um apoio, entendeu? Precisar de qualquer coisa, mano, a gente tá por aqui. Qualquer tipo de serviço que eu puder te ajudar a fazer, entendeu? Pode contar comigo mesmo. Seu esforço, ajudei e ajudo mesmo, porque eu via seu esforço e o seu talento no seu trabalho. Já tô pegando os vídeos do TikTok, assim que lançaram, nós fomos ruído de novo. Eu já tô pegando os vídeos do TikTok e jogando meus stories, tá ligado? Que a galera tá vendo, que o pessoal tá usando pra tudo. E também quem faz os vídeos, pô, se sente muito bem, pô, tipo assim, pô, o cara viu meu vídeo e tal, entendeu? E eu fico sempre olhando quem tá usando o áudio lá, tanto daquele que tá viralizando quanto da gente, pô. Porque, tipo assim, você fica, pô, fico felizão, tá ligado? Quem não tá, assim, na mídia, quem não tá fazendo vídeo, que tem, tipo, tem 2, 3 curtidas, quando vê isso, mano, fica feliz pra porra. Tipo, uma curtida, uma coisa ou outra, tá ligado? Então, assim, eu tô lançando direto lá nos stories. Edu, manda pra mim o print lá, bateu mais de 1 milhão já lá, pô. Manda pra mim esse print que eu não tô conseguindo aqui, cara. Aí eu vou já fazer a capa, entendeu? Bora bio e tal, em menos de 24 horas, mais de 1 milhão de visualizações e tal. É, pra cima. Eu vou escrever. Então eu peguei papel e caneta, que inclusive, galera, tá aqui, ó. E comecei a escrever sentado aqui. Isso, conversando com o Luiz, o som ligado, escutando a música. E como vocês viram aí na parte do áudio, né? A gente tentando pegar a melodia e tal e tentar reproduzir a música. Aí comecei a escrever, ó. Vem pra cá. Foca aqui, ó. Olha, eu aqui, ó. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Ó, eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o mais novo ritmo que vai dominar o Brasil. Aí eu repetindo, entendeu? Até a gente chegar, ó. Observe que aqui a gente fez algumas mudanças, entendeu? A gente fez algumas mudanças e isso em áudio também.
foca aqui em mim, como eu mostrei pra vocês aí nos áudios. Aí após a gente escrever aqui, eu fui pro vamos ver, que foi a parte de Luiz. Agora, como é que eu faço? A Luiz falou aquela dica, né? Então o que foi que eu fiz? Eu vim pra cá, ó, coloquei meu celularzinho aqui, peguei minhas coisas tudo aqui, vem cá, ó, fui tirando tudo, isso aqui foi uma coisa que foi importante também, que eu usei, eu vou mostrar pra você como foi que eu usei, certo? Ó, aí fui tirando e colocando tudo em cima da cama aqui, ó. Ó, aí mostra aqui, ó. Aí eu deixei tudo aqui em cima, minhas coisinhas e tal. Aí vem cá. Aí deixei aqui limpo, né, ó. Como vocês podem ver. Aí o que foi que eu fiz? Peguei aqui, ó. Coisa simples, você tem em casa, galera. Coisa simples que você tem em casa. Eu peguei esse travesseiro aqui, ó. Ó, ó como é que eu fiz, viu? Observe. Coloquei ele lá. Peguei esse lençol aqui, certo? Coloquei aqui, galera, ó. Do jeitinho que eu fiz aqui, pra viralizar, foi desse jeito. Não precisou ir pra estúdio, entendeu? Pra mim gravar minha voz, nem nada. Foi desse jeitinho aqui, ó. Ó, botei aqui, aí peguei meu celular, certo? E peguei o fonezinho. Esse celular aqui foi o celular que eu usei pra reproduzir o áudio. Que é como se fosse o playback da música, entendeu? Aí eu peguei, ó, simplesmente peguei meus fonezinho, conectei via Bluetooth aqui no celular da minha mãe, certo? E conectou, né? Beleza. Coloquei aqui e tal, ó. Isso aqui, galera, seria o meu retorno, como eu não entendo de música ainda, né? A gente tá aprendendo agora. Isso aqui seria mais ou menos o meu retorno pra mim ter ideia do que tá saindo na música e eu tentar reproduzir por cima no tom. Porque se eu fosse cantar e deixar pra ele se virar lá, seria muito mais difícil. Então vamos lá, certo? Como eu mandei aqui, ó, o áudio pra minha mãe, certo? Ó. Vocês estão ouvindo aí, então? Tá, ei. E esse aqui foi a parte de Luiz cantando. Que era pra eu ter uma armação, né? Só que eu conectei aqui via Bluetooth. Deixa eu tentar conectar aqui via Bluetooth aqui no meu fone. Ó, já tá aqui, ó. Já tá tocando aqui, certo? Topei os fones. Parou de gravar por quê? Hein? Parou não. E o flash? Carinha, tem um probleminha que o flash do celular desligou, acho que ele esquentou aí o flash. Mas enfim, vamos aos pontos. Espero que vocês consigam ver uma boa iluminação. Vou até utilizar o flash aqui do celular da minha mãe contra a minha aqui pra vocês conseguirem ver. Certo? Então aqui ele conectado, né, no celular da minha mãe, eu fui tendo a ideia. Eu não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, ó. Certo, vamos lá. Aí, o que foi que eu fiz? Esse celular que tá gravando, eu botei ele aqui, ó. Vim mostrar aqui como foi que eu botei, pra vocês verem, ó. Ó, eu peguei aqui, tá vendo essa parte? Botei ele cá. Aí o áudio é captado por essa parte do meu celular, certo? Essa partezinha que é aqui. Então eu botei essa parte do lençol aqui, pra não passar o vento da fala da gente aqui. Eu botei assim, ó. Ó. Tem. Pronto. Agora vocês vão ver o vídeo que eu mandei pra mim. Agora, explicando para vocês, eu mandei no meu Instagram, na minha mesma conversa, para mim mesmo, eu gravando o áudio, colocava o áudio, botava a reprodução, soltava aqui no celular da minha mãe e gravava ali. Por quê? Porque eu sinto uma leve que o áudio do Instagram é melhor do que o do WhatsApp. Para mim enviar direto pro Luiz seria pior. Aí eu fiz desse jeito. Agora eu vou tentar reproduzir como foi que eu cantei, certo? Só que eu vou soltar o áudio lá. Mas imagine que aqui é o celular da minha mãe. E eu solto o play aqui e gravo aqui. Então vamos lá. Vamos fazer o contrário, certo? Tá aqui o celular da minha mãe, solta o play aqui é onde eu vou gravar. Aqui é esse celular aqui, o iPhone que eu gravei, né? Aqui capitulado, do áudio, jeito que eu expliquei pra vocês. Vem pra cá. Botei aqui. Apertei pra gravar. Vim aqui, ó. Ó. Soltei o play.
tá tocando. Aí eu peguei aqui, ó, a letra, botei aqui, ó, gravando lá, e o silêncio, né? Escuta, vai agora. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit e vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Eu cheguei na pelada ao som do forrozinho. Esse é o novo hit e vai fazer o teu passinho. O dono do time já conquistou o Brasil. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. Agora eu quero ver tu no passinho do Bill. E foi desse jeito que a gente gravou. Aqui o áudio ficou um pouco atrasado, mas aí na música, como vocês podem ver, Luiz botou tudo certinho no tempo. Então quero muito agradecer o Luiz Poderoso Chefão por essa oportunidade, certo? Da gente poder ter feito essa música e ter viralizado numa coisa simples. Escrevido no papel, gravado, esse é o meu estúdio, mostra cá. Esse aqui é o meu estúdio, gravado com minha voz, que eu não tenho preparamento nenhum, certo? Os meus retornos de fone, como vocês podem ver. E foi assim que esse áudio viralizou dentro do quarto do Edu Matuto. Um forte abraço e... Vem cá, esse aqui é o meu pai, Ernaldo. Né, Ernaldo? Você já viu a música do Borabeiro? Foi um dos primeiros a escutar, que eu botei no somzinho pra ele escutar. Escutou, é porque lá é fuleiro. Vem cá, ó. Aqui é onde eu moro. É, pode vir, o celular não tem problema de ver fundo de água, não. É o sertão nordestino, onde tá chovendo. Esse aqui é o cachorro. Cachorro do Bill. Galinha do Bill. Aí veja bem, nós estamos aqui no sítio. Vou mostrar aqui o Edu Matuto aqui, pra juntar logo nesse vídeo aí, tá certo? Lembrando a você, galera, se inscreva no canal, deixa aquele like. É o meu maior sonho ter esse canal monetizado e eu queria muito, através desse vídeo, mostrar pra vocês como foi que eu fiz e também, através disso, conseguir as horas de exibição pra monetizar o meu canal. Vem comigo! Ó, a fazenda do Edu Matuto, viu? Aqui é o gadinho de pai, onde ele cria os gados. Aqui é onde ele bota os coxos pra dar comida ao gado, né? Vem mostrar o milho aqui, ó. Aqui é a palma, milho. Eu, galera, explicando pra vocês... Entrando em outros assuntos, né? Eu já fiz outro... Eu, na verdade, nunca foi minha ideia assim de ser tanto cantor. Eu fazia mais vídeo de dança e tal, vídeo de humor. E foi ali, ó. Filma lá. Foi ali onde eu gravei um vídeo da Palma, né? Onde Paulo Feitosa tava. Esse que é um amigo meu muito. Forte abraço, Paulo Feitosa, também. Que disse que tava enjoado com esse nome do Morabi. Depois gravou um vídeo com a minha música. Valeu, Paulo! Mas, galera, é desse jeito, tá certo? Eu quero finalizar o vídeo aqui, quero agradecer algumas pessoas que eu tenho muita admiração, que gravaram a nossa música, né? Que é o Orlandinho, a iluminação tá boa aí? Orlandinho do Piseiro, quero muito lhe agradecer, sou muito seu fã, no podcast tinha citado você, que era uma das pessoas que eu queria conhecer através de uma pergunta que me fizeram, né? Nada mais justo, né? E quando eu vi você correndo minha música no dia 7 de setembro, eu fiquei muito feliz mesmo. Eu tava num evento, pô, caralho, olha cá. Então, tipo assim, eu fiquei muito feliz mesmo, de verdade. Quero agradecer também a Kelinha, que gravou a nossa música. Quero agradecer o Cauã das Muganga, quero agradecer, que é da minha cidade, já trabalhei com ele tudo. Quero agradecer também o João Grandão, que foi o rapaz das distribuidoras aí, que subiu a nossa música depois de muito tempo. Eu fiquei muito feliz, não achei que não ia conseguir subir, todo mundo subindo a gente não, né? Foi trabalho pra subir, mas graças a Deus subiu. Quero mandar um abraço de novo pra você, Moraes, do Bora Bill! Bora Filho do Bill! Um forte abraço! Finalizando o vídeo, se inscreva no canal, deixa aquele like, olha a descrição aí, vai ter algumas informações que eu não tiver. Aqueles influencers que usaram nossas músicas, aquelas pessoas que usaram nossa música, eu não lembrei o nome, peço desculpa, é muita coisa na cabeça, mas eu lembro de cada um de vocês. Um forte abraço e tchau! Um, dois, três, testando. Luiz, o Poderoso Chefão.